No vídeo de hoje eu vou fazer o desafio LOL com meu amigo Felipe Calisto. Mas antes de começar o desafio, eu quero responder uma pergunta que muita gente me pergunta nos vídeos de LOL. O pessoal fala: Júlia, você trocou sua LOL com o Felipe? Sim, gente, eu troquei a Cristal, que era uma LOL sereia, por essa daqui, ó, que é uma LOL de Paris. O Felipe queria muito a minha LOL, que eu dei o nome de Cristal, e eu queria muito essa daqui de Paris. Então a gente decidiu trocar. Muita gente ficou chateado, porque eu já tinha começado uma novelinha com a Cristal. Mas, gente, eu gostei muito dela e eu tô muito feliz, porque ela é muito fofinha. E, gente, olha, eu vou mostrar pra vocês como que ela é e os acessórios em detalhes agora. O sapatinho dela é branco com preto, tem um lacinho aqui na frente. É muito pequenininho, gente. Isso é muito fofinho. Ela tem os olhos castanhos, ela tem sardinhas aqui e um batom vermelho. O cabelo dela é loiro e a faixa dela é meio retrô. Olha que fofo. O vestidinho dela também. Tem um poodle, aqui embaixo uma saia rosa, a parte de baixo do vestido. E aqui em cima são listras. É muito estilosinho, gente. Eu não sei lidar com isso, é muito fofo. Olha que linda. A mamadeira dela é essa daqui, ó. Ela é branca com prata. Como que vai funcionar o desafio LOL? Bom, vai ser o seguinte. Eu e o Felipe, a gente vai gravar vídeos. Eu tô gravando agora o meu e o Felipe vai gravar o dele. E o link vai estar aqui em cima nos cards, já tá no ar. E é o seguinte, a gente vai ter que abrir a LOL, que vai estar dentro de um balão, em menos tempo. Assim, o tempo começa a contar a partir do exato momento onde a gente estoura o balão. E aí a gente vai ter que procurar a LOL e abrir ela sem mostrar os detalhes, né? E aí a gente vai ter que abrir o mais rápido possível e quem abrir primeiro vai ganhar o desafio. Vocês que vão me contar quem ganhou. Então vocês vão assistir o meu vídeo, vão decorar o tempinho que vai estar aqui na tela no final e depois vocês vão assistir o vídeo do Felipe. E depois comentem aqui embaixo e no vídeo do Felipe quem foi que ganhou, tá bom? Eu tô esperando a encomenda, que é o balão gigante. Então eu acho que já chega. Eu sou um entregador maluco. Por que você tá usando o boné do Mario? Porque eu sou fã do Papai Silva e ele também usa o bonézinho desse aqui, ó. Ah, é? Eu assisto o canal dele todo dia. E você? Eu também. Olha, menininha, eu trouxe uma encomenda de Felipe Calisto, aquele menininho lá de Curitiba. É seu amigo. Ah, é? Que legal. Ele mandou uma encomenda aqui. Posso trazer pra você? Pode. Eu pensei em ficar pra mim. Eu pensei em ficar pra mim, mas vou entregar pra você. Eu sei ainda falar isso na minha cara. Ups, foi mal aí. Ups, foi mal aí. Olha, só vou entregar pra você porque eu achei você muito legal. Porque senão eu ficava pra mim. Eu ouvi dizer que tem LOL aqui dentro. Cuidado com seu dente pra não estourar, né? É verdade, ó. Menininha, vou lá então. Toca aqui. Tchau! Tchau! 3, 2, 1 e... Cadê? Tá grudado! Tá grudado, gente. Olha aqui, gatinho com limão. Opa, gatinho com limão. Ai, gente, que tensão. Tá, aqui adesivo. Legal. Abrindo mais um pouco, cadê? Não tá abrindo, cadê? A garrafinha, pronto. Que bonita! Eu acho que não é repetida, gente. Legal, né? Vamos lá, agora o sapato. Fica aí, bolinha. Aí, cadê o outro sapato? Foi. Cadê?
gente. Bom, agora vamos com calma. Eu vou mostrar pra vocês as coisas certinho. Gente, foi muito engraçada a minha reação. Que eu fiquei, tipo, desesperada que eu não tava conseguindo abrir. Mas abri e vamos ver. Tanto faz quem ganhar. Mas assistam depois, quando acabar esse vídeo, o vídeo do Felipe. E coloquem aqui embaixo nos comentários e nos comentários do vídeo do Fê quem foi que ganhou. Então vamos lá começar o review dessa LOL. Bom, gente, a primeira coisa que vem é a dica. Então vem aqui, ó, limão e gato. A gente olha aqui, tem um nome, ó, Sour Puss, que significa gato azedo. Então ela é meio azedinha, sabe, gente? Aqui tem os adesivos pra você colar no guia do colecionador, que eu não sei, não faço a mínima ideia de onde que ele tá. Ele sumiu por aqui, mas ok. E aí depois veio o sapatinho. Oh, que fofo. É de saltinho. E aqui tem uma meia meio de babadinho, sabe? Branquinha. É muito fofa essa roupinha. E aí, na verdade, antes do sapato veio a mamadeira, que é essa daqui rosinha. Um rosa claro com um rosa choque. Rosa mais escuro. E é muito fofinha essa daqui. Eu achava que ela ia ser alguma coisa de esportes, mas não. Pra mim ela é uma duquesa. Olha a roupinha dela, que fofinha. É um vestido todo chique da realeza. E aqui, ó, verdinho com rosa. Ficou muito fofo. E aqui a LOL, gente. Olha que bonita. Ela tem esse penteado mais ousado, ó. Tem um topetezinho. E aqui tem uma trancinha atrás. Duas trancinhas. Muito fofa, né, gente? E ela até parece a Draculaura, porque ela tem o cabelo rosa e tem essa marca aqui de coração na bochecha. Ela é muito fofinha. Agora vamos vestir as roupinhas nela. Então aqui o vestido. Aí aqui. Agora o sapatinho. Oh, que lindo. E agora a gente vai ver o que que ela faz com a mamadeira dela. Gente, aqui, ó, a garrafinha. Garrafinha não, a mamadeira. Então vamos ver o que que ela faz. Ela faz xixi, minha primeira LOL que faz xixi. Vamos dar mais água pra ela, que eu acho que ainda tem. Gente, que legal. Nossa, não tinha nenhuma LOL que fazia xixi. Gente, eu fiquei muito feliz de ganhar uma que faz xixi. Porque a primeira vez que eu fui abrir a LOL, eu queria muito uma que fizesse xixi, só que até agora eu não tirei nenhuma. Depois de abrir várias, eu acabei tirando uma que faz xixi. Muito legal, né, gente? Agora vamos ver qual é o nome dela e a raridade. Aqui, ó. O nome dela é Royal Hainei. Royal Hainei. Então ela é da realeza, como eu disse antes. E aqui, ó, gente, ela é popular. Mas eu gostei muito dela, ela é muito fofinha. Então, pessoal, agora assistam o vídeo do Felipe e coloquem aqui embaixo nos comentários quem ganhou. Um beijo monstruoso e eletrizante para todos vocês. Tchau e até o próximo vídeo.